principal fundamento, que é facilitar e ajudar a vida das pessoas. Então a gente tem diversas experiências nesse caso. Independente do King Game, tem uma que eu citei na minha palestra, que foi a do Jack Unger, que ele criou, por meio da tecnologia, uma forma de detectar muito mais rápido o crescimento proteico, para ter uma detectação do câncer de pulmão, câncer de ovário, bem mais rápido que o sistema tradicional de exames. Então essa detectação dele permite que a taxa de natalidade e sobrevivência desses pacientes sejam bem maior. Então a gente acredita muito que a tecnologia pode favorecer isso. E ao futuro tem muita coisa vindo boa por aí, a nanotecnologia. Então a gente acredita que vai mudar muito a vida da gente, reduzindo o tempo, o custo, e principalmente melhorando e dando qualidade de vida pra gente, o que mais a gente quer.